de ter um castelinho mágico. Eu também, só de que a Maria boa e deixa a gente brincar com dela. Julião. Julião. Nádia, se você quer o Julião de volta, não conte nada pra ninguém. E aguarde as minhas instruções. Assinado por sequestrador. Sequestraram o Julião? Como pode ter uma pessoa ruim desse jeito? Conta pra Carolina. Não, se eu falar, ele pode machucar o meu cachorrinho. A vida do Julião tá em perigo. Olha, Nádia. Uma nova mensagem do sequestrador. E o que diz? Se você quer notícias sobre o Julião, vá até o porão, sozinha. Ah, não vai não, Nádia. Mas eu tenho que ir. Então eu vou com você. Não, pode deixar, não tem que ir sozinha. Faço tudo pelo Julião.